Olha, hoje eu tô aqui num lugar delicioso, gente, em Corumbataí, pra frente de Rio Claro, perto aqui de Brotas. Vai ter uma festa junina aqui nessa casa, do tio, dos padrinhos do Anderson, na verdade. Lugar delicioso que eu vou mostrando pra vocês aí. Fica aí com a gente nesse dia gostoso. Olha, gente, que lindo. Dentro da gaiolinha. Ah, amarra com tecido, né? Olha que linda, gente, as orquídeas da tia do Anderson. Na verdade, é a madrinha dele, né? Essa aqui é flor de cera, você viu? Igual a nossa, essa aqui, ó. Pode perguntar pra ela pra você ver. Ó, gente, flor de cera, que eu já tô identificando porque eu tenho a minha. E aqui nesse tronco dessa árvore, que é uma casca de jacaré, essa árvore aqui. Ela colocou as orquídeas, ó. Dá uma olhada, que beleza. Mostrando as orquídeas aqui, hein? Olha aqui. E é propícia pra essa árvore, né? Parece que gruda. Aí ela fez aqui uma coberturinha de bambuzinho, formando como se fosse um orquidário. Olha que bonitinho, né? Olha, tá linda, né? Monte. Essa aqui tá maravilhosa, ó. Ah, com bucha, né? Aquela coisa aqui. Olha, gente, ela amarra a bucha. E é legal porque a bucha absorve, né? Ai, que bonitinha, corujinha. E o sítio deles vão lá pra cima, gente. Viu as imagens aí do drone, que lindo, das éguas, dos cavalos? Que gostoso. Aí viemos aqui hoje pra curtir essa festinha junina que eu vou mostrando pra vocês aí. Pomarzinho. Aqui tem um moedorzinho de cana, ó. E as folhinhas secas, gente. Olha que delícia. Fala pra mim se isso não é gostoso. Esse clima, né? Ó, tem aqui o motorzinho. Moedorzinho de cana, bastante bananeira, tem pé de café e a casinha, que gostoso, né? Olha lá, pousou. Ah, o drone tá lá agora. Olha o outro lá, Peter. Tem dois. Mas viu? Gente, tá vendo aqui, ó. Tá mandando no passo aqui antes de começar a festinha. O Anderson. Aquele ali é do bico vermelho, que dá ibope, ó. Você viu? A gente queria ver o tucano, mas na hora que o drone chegar perto ali, ele vai voar. Olha lá. Olha essa árvore que tem de... Não é aquela que é cheia de espinho, não, né? Cheio de espinho. É, olha que lindo, gente. Parece aquelas coisas medieval, né? Ah, então, aqui parece lá na luz. Você vai descendo trazendo lenha pra baixo, né? Na luz, comida, ação. E parece mesmo lá tem essa pedraiada que tem aqui. Falei pra ele fazer um chalézinho aqui, ó. Um A-frame. Faz um chalé, aquele formato de A com deck na frente. Aqui não é do teu pai? Aqui é do seu pai ainda? Aqui é do seu pai? Então, mete um chalézinho aqui, ó. Aquele formato de A, assim. Pensou que sucesso com essa vista? Não, e lá pra cima, outra só vez. Bota uma cama, um banheirinho e pronto. Olha, Cida, que lindo esse vale. Tem um vale nesse meio, olha lá. Tem, olha que lindo. Nossa, tem um rio que desce naquele meio. Ah, provavelmente, porque a hora que tem esse negócio, né, onde é, meio... Desce a água da chuva. Aí. E nascente ficam ali, viu? Né? É engraçado esse rio que desce ali, é o seguinte... Olha o tucano saindo, ó. Sabe ali embaixo, na estrada onde vocês veem? Ah, ali, lindo, aquele rio ali é um que vem de lá. E aqui tem esse rio que vem daqui. Quando a gente tá andando nele, cada um tem uma temperatura. Aí quando você tá andando, a temperatura muda no pé. Ah. Cada rio tem uma temperatura. Ai, pegou um formigueiro. Aí. Pegou? Cada rio tem uma temperatura. Pisou no formigueiro. É uma pedra, não é uma pedra? É, mas tem formiga. Isso aqui é com essa uva ou não? Não é? Não, não é essa uva, essa é preta. E ela fica nesses matinhos secos aqui, ó. Mas viu, é engraçado. Cada rio tem uma temperatura. Tem. Aqui é mais gelado. Né? Olha o pezinho de limão aqui, ó, abandonado. Esses nascem sozinhos, acho, não nasce, Cida? Faz salada esse limão, uma delícia. Sim, caipirinha.
Faz um chalé aqui, aquele. Você mesmo monta aqueles formatos de A. É só fazer um tablado, botar no nível de deck e queria construir em cima. Container é foda pra você trazer, pesa tonelada. E olha aqui, ó. Decidimos fazer uma trilha antes da festinha, gente. Tem mais pé de limão perdido por aqui. Olha aqui, dois pés, ó. Ali embaixo, um amarelinho, ó, o limãozinho. Olha quanta lenha, só descer com as lenhas depois na costa. Os feixes. Eu já faria um Airbnb aqui. Que você não faz Airbnb pra você alugar pros outros, chalezinho? Não é mesmo? Olha quanto coquinho. Olha, gente, pé de coqueiro lindo. Dá uma olhada nisso. Olha aqui o limão, ó. É o que a gente tava falando, gente. Nasce à toa. E o que ele falou, vai tentar plantar pra você ver se vai. Vai nada. Que vai nascendo aqui naturalmente, ó. Que legal, ó. Vai dar agora, né? Final do ano. É, mas vai demorar. Gida, não era pra ser agora o pé de manga. Manga é no final do ano? Olha que gozado, gente. Ela tá perdida sozinha aqui. E nós estamos em junho e tem manga, acredita? Nossa, é lindo aqui, gente. Vocês estão perdendo o tempo de não fazer Airbnb, hein, ó. E quem que roça aqui, seu pai? Viu, ó, tá perdendo o tempo de fazer chalezinho aqui, né? Nessa visão aqui. Eu tinha feito umas par deles já. Mas porque, gente, olha aqui que visão. Você fazer os chalés aqui, você aluga no Airbnb. Gente, olha que lindo, inverno. Inverno é isso aqui, né, ó. Isso é cara de outono, né, essas folhinhas secas no chão, ó. Imagina, já tinha feito aqui, ó. Dá pra subir nessa madeira aí? Olha esse daqui. Se dá, sobe ali. Na árvore. Ela não tá podre. Dá pra andar aqui, ó. Olha que lindo. Eu adoro inverno por causa disso. As imagens ficam muito mais bonitas. Não parece que nós estamos lá em Portugal? Tudo sequinho assim. E olha a brisa que gostosa. Sim. Ah, é verdade. Um rali. É aquela parte que tem. Ó, vai ficar bonito o pôr do sol ali atrás daquela montanha, ó. Gente, olha que imagem linda, gente, isso aqui. Cida, tudo seco, que bonito, né? Que o outono é lindo, né? As imagens ficam muito mais bonitas. Cida, fica aí, vai dar uma foto linda. Fica. Isso aí a gente cortou. O que que ele fez? Olha a Cida falando. É verdade, Cida? É. E ele faz isso na loja? Faz muito! Tá vendo, gente? Depois vocês querem assistir ele, ó. Eu não faço essas coisas, não peido. Não, o Israel não tem. Ah, não. A gente... Então pega esse que tá feito, né? O Israel tá tampado. É. Pula assim. Vai, Cida. Olha, uma forquilha. Que dó, né? Dessas árvores caídas, né? Gente, esse vídeo vai ficar longo, viu? Depois tem festa junina ainda. Fica aí, né? Que tem quadrilha, né? Tem rojão. É só a gente voltar. A gente põe no Waze aqui, sei lá, no Maps. No meio do mato. Mais pé de limão, gente. Olha que maravilha. Nossa, gente, mas por que as mangas estão nessa? Olha que varinha bonitinha, Cida, lisinha. Olha que linda, gente, olha que lindo. Eu amo essa época, gente, que os vídeos e as fotos ficam belíssimos. E a gente está na região aqui de Rio Claro, gente, tá perto de Dourado, Analândia. A cidade chama Corumbataí. Fala para mim quem é da região aí. Olha que lindo essas árvores. Gente, essas árvores lembram muito a Europa, né, mano? Muito Portugal. Olha que lindo ali o Guambê. Aqui, ó, o gambê, ó. Nasceu sozinho também, provavelmente, ó. É mesmo, olha que lindo tamanho. Olha que lindo, gente, isso aqui. Olha, gambezinho aqui, natural, nativo, né? Olha lá as vaquinhas lá, que bonito, gente, ó. Fala assim, não é lindo, né?
Olha, gente, que linda. Fala se não é lindo. Nosso Brasil é lindo, gente. Com certeza. As paisagens lindas. E eu gosto muito dessa época, gente. Ó. Cadê? Outono, inverno. Essas coisas secas. Lindas, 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 lindas. A árvore fica linda. A cor fica linda. Dá uma olhada nessa cor alaranjada do vídeo. Olha aqui, gente. Que lindo que tá essa floresta de árvores secas, ó. Vamos lá, Cida, passar a mão na vaca. Correr, gente. Você sobe na árvore, né? Tá trepando? Tá de morta. Olha aqui onde tem uma... O que, que é aquela planta ali? É uma orquídea, né, Cida? Esse boi maiorzinho aqui, o que, que é aquilo lá? A Cida é especialista em orquídea, gente. E esse boi preto, não é bravo, não? Então, ele é o primeiro dela. Manso, com essa cara dele? Olha aqui, não é essa aqui, não é orquídea, Cida, não, né? O que, que é isso aqui, Cida? Fala aí, gente, que planta é essa que tá aqui? E olha essa árvore, gente, que ficou aqui, ó. Só tá a ponta dela pendurada. Não é. E essas árvores, caem com chuva? Ah, meu pai vai cortando. Gente, eu já teria feito uma dúzia de chalezinhos. Deixa aqui nos comentários quem acha que deveria ter chalezinhos. Olha, gente, uma camponesa e um monte de estrume. Olha que a da lenha boa. Ele leva como isso aqui pra baixo com o trator? Nossa, que lindo, gente. Ali já é divisa, ó. Aqui já é divisa do sítio. Ah, esse cavalinho aí que tava dando uns coices no drone. Ó, oh, tem dois bezerrinhos. Mas a mãe deixa passar? A mão? Tem dois bezerrinhos. Bezerrinho não é isso não, mas essa aqui é só a mansinha. O bezerrinho, o que, que ele ia fazer? Ela vai ficar brava? Olha aí, é, gente, que lindo. O bezerrinho normalmente corre, né? Zé, Mari. Mas essa aqui é a mansinha. Essa aqui... Seu pai falou que é mansinha. E esse aqui é o primeiro filho dela. Olha o tamanho que tá o boizinho. Olha aquela égua ali, gente, ó, no drone. Vê. Ela dá umas cabeçadas assim, mas não dá, né? Mas o bicho, né? Eu parece que é forte, mas não é. Não, olha o tamanho, a dureza desse chifre. Pegar na gente. Olha aí, ó. Deixa eu ver, parece aquele couro de... Nossa! Que bonitinho, né? Deixa eu trazer os cachorros aqui. Fica que nem doido, né? O Thor. Nossa senhora, olha o outro boizinho ali, solta mais. Ai, que lindo, gente. Olha aquilo, eu queria passar daquele lá, ó. Que lindo. Que lindo que você é, hein? Deixa eu ver, comendo papai. Olha aqui embaixo, né? Parece um pano, né? Assim. Assim, ó, a cor do. Ela era pequenininha quando veio também? Ela era tão pequena, mas. Pegou bem nova. Deixa eu tentar ver os bezerrinhos. Ela fica brava. É dela esses bezerros? Eu tô com medo desses bichos de atrás de mim. Olha, gente, que coisa linda. No meio desses animais. Viu? E esse negócio no papo dela aqui é lindo. Parece um pano, né? É, dobrado. Mas demorou, porque você não passou ainda. Oi! Olha que belezinha, gente. E esses aqui me olhando, essa branca aqui, ó, ela é brava essa aqui? Essa. Meu gado branco é. Eu tô olhando que ela tá olhando pra mim mesmo. É, gado branco é. Tá vendo? Aí essa aqui atrás de mim. Aí, ó. É. Mas, ó. Aqui, Cida, vem na cerca. Já passo por baixo, gente. E eu já passo aqui se ela vir. Ó, Cida, eu piso assim, você já. Aí, gente, estamos com medo. Com o drone eles saíram tudo correndo. Até que não, demorou um pouquinho. Uhum. Que linda, né? É engraçado de ver, acho que elas estão falando, né? Pensando, né? Uma plateia lá, tem uma plateia. Ô! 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 É boi-búfalo é curioso demais. Nossa, chega e vai na cerca, vem que mundo. Mas que lá estão demais, enfileirou tudo. Eles estão numa cerca do lado de lá, né? É. Eu acho que eles querem vir pra cá. Olha lá, gente, tem uma galera olhando. Deixa eu mostrar pra vocês. Ali, ó. Olha lá, amor, ó. Leva, ó, põe no carro. Antes falou que plantar a orquídea, disse que é perfeita, ó. Minha tia falou que tem que ser coisa de café. Viu? Se você ir voltar pelo mesmo caminho, não tem graça. É mesmo. É mais fácil.
Ó, gente, a gente subiu tudo por ali, deu toda a volta e agora tá descendo por aqui, ó. Delícia, né? Fala pra mim. Ó, aqui tem um platôzinho, alguém ia construir alguma coisa, ó. Quem quer abrir o talude aqui, ó? Aqui, ó. Né? Uma cocheira. É linda essa varinha aí. É dessa árvore aqui, ó. Você viu como é lisinha? Que linda que ela é, gente. Olha essa madeira dessa. Vocês conhecem? Fala pra mim o nome dessa árvore, se alguém conhece. Fala pra mim. E olha como ela é linda. Terra vermelha aqui parece Paraná. Nossa, que mosquito. Que incomoda os mosquitinhos só, né, Cida? Nossa, gente. Mas não ligo, não. Vai. Ai, gente, que linda. Ela tá apresentando um café. Isso pra nós. Ah, já colheu, você não viu o que ele falou? Ai, que delícia, gente. Ai, que belezinha. Você chupou a frutinha? Ela é meio doce, ó. Ó. Nossa, super docinha, gente. Quem já chupou o fruto do café? Olha aqui. Você viu que diferença? Porque, na verdade, a gente usa o quê? A semente, né? O quê? Chupar isso aqui. Porque na verdade o que a gente usa é isso aqui, ó. Não é o fruto. É a semente. Gostosa, né? Diferente levar uma pro outro. Acho que ele nunca provou assim o fruto do café. Que não tem nada a ver com café, né, gente? O gosto do fruto. Não mesmo, né? Nada a ver, porque na verdade. Olha que linda que é a folha, gente. Eu acho maravilhoso. Tá vendo? É a comida mora. Comida mora. Ah, vocês falam pegar mora? Eu lembro, eu fazia isso aí também, dava os nozinhos, né, amassa tudo, depois taca fogo, ele sobe. O bicho tá tão sequinho que até o nozinho dele aqui tá rasgando. Tomar cuidado de não passar na linha da overlock ali. Ah, mas até ele chegar lá, ele já... Se ele passar pegando fogo na linha da overlock, já era. Pior que é mesmo. É isso mesmo, atacava pouco nas pontinhas. É, de um lado queima mais rápido. Queima mais rápido, não tem jeito. É porque aqui tá muito seco. É, tá muito sequinho. Que legal, né, velho? Forma... Ele fica levinho e sobe. Olha que bacana. Pode subir mais em cima, velho. Ó, que legal. Depois ele apaga. Carne moída, vinho quente, canjica, tem quintão. Não, o cuscuz ele é frio. Acho que o nordestino é quente. Pode ir, que bonitinho. Aqui. Olha que delícia. Não, ah, tem também. Eu vi que sua filha tava fazendo, não sabia o que era. Olha que delícia, gente, chocolate quente. Pois eu vou comer também. Tomar, né? Que delícia. Caldinho de mandioca. Maravilhoso, que eu já comi também, lógico. Que tá maravilhoso, viu? Deixa eu mostrar vocês duas aí, ó. Nossos vídeos. Pro YouTube, hein? As tias do Anderson, gente, ó. Madrinha, né? É, ela é madrinha do Anderson. Olha sua madrinha, Anderson. Vem aqui. Abraça sua madrinha pra sair no YouTube. Aí, gente, ó. Ela é madrinha do Anderson. Tia. As duas são tias, mas ela é madrinha. Esse é o mais lindo negócio.
lembrar dessa infância. Quem fazia desbombril aí? Você fazia isso aí, irmão? Muito, eu também. Amava. Minha mãe ficava louca, acabava com os pacotes de bombril. Acabava com os potinhos de bombril. Oh, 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 oh